forró é um ritmo que leva a gente até um certo ponto. Eu acho que eu cheguei a esse certo ponto. Eu acho que o forró, você chegar no Faustão, você chegar no Gugu, você fazer show em Rio, São Paulo, Belo Horizonte, você fazer o Brasil como eu fiz, eu acho que eu falo só umas 6 capitais que eu não rodei no Brasil todo. E quando eu pensei que não, eu já estava em Paris, eu estava em Londres, eu estava em Lisboa, então eu acho que eu cheguei lá assim no forró. Olha, o coração hoje não vou negar, velho. Todo DVD que eu gravo, a gente fica com aquele pique bem danado mesmo dentro da gente. Hoje tá mais forte porque a responsabilidade hoje pra mim tá maior. Eu sempre gravei com 2, 3 cantores. A Natália também gravou comigo os últimos trabalhos e ela saiu fora. Hoje eu tô com a Aline, que é a minha nova parceira. Então a responsabilidade ficou maior pra cima de mim. Então foi muito bacana. Muita música marcou pra mim, como eu, logo no primeiro CD, quando eu gravei. Problema meu, se te amei demais, problema meu. Então isso aí já foi um sucesso. Na verdade, eu fiquei um ano todo só Rio Grande do Norte, Rio Grande do Norte, Paraíba. Depois eu gravei Flor de Avelão, também foi uma música que marcou bastante. E a gente saltou já pro quinto CD, que foi o da gente gravou o primeiro DVD. Aí veio aquela onda do antes que alguém lhe conte a verdade. Então daí pra cá foi uma história bacana. Todas as músicas marcam pra mim. Sinto bem no Sai Rodado, eu acho que eu tô perto de casa, eu tô perto da minha família, eu tô perto da minha mãe, eu não posso abandonar ela jamais. Quero mandar beijo pra minha mãe, que tá lá no Marizal, e dizer que, é como eu falei, eu tenho que pensar nela, tenho que pensar no passado, pra que eu possa ser uma boa estrela, que possa brilhar bastante agora pro futuro. O cara que hoje já tá do lado de Deus, que foi um parceiro meu, Chico de Quinval, que eu nunca esqueci, ele que me deu a mão pela primeira vez. E segundo, Sai Rodado, e terceiro, a minha família, que na verdade... Pouco me acompanha, mas aí eu fico contando pra eles como é, e eles me empurram bastante, eu acho que são meus anjos da guarda. E eu acho que eu tenho outro anjo da guarda que eu não conheço, que é o que tá sempre me dando força e coragem todo dia. Joga a mão pra cima, bate no palmo da minha mão. Vai. É mais um dos dias, eu quero ver pra você cantar comigo assim. Olha, deixa eu cuidar. E se... Nesse show de hoje a gente tá puxando bastante música lá do primeiro, pra que a galera possa lembrar, e eu acho que foi um DVD que marcou pra mim também. Deus quiser, agradecer a Deus, ele vai ficar do meu lado sempre, a gente vai mandar abraço, já vai sair um bom trabalho. Sonhei ser cantor de forró, sempre sonhei cantar forró para multidões, maravilhosa, foi muito bacana a minha história, tem sido bacana demais. Eu agradeço todos os dias a Deus por ter acontecido isso na minha vida. Espero que daqui para frente a gente ainda possa cantar forró muito. Eu costumo dizer também que eu sou casado com o Sai Rodado e a gente tem um filho que é o sucesso, então a gente vai cuidar desse filho até ele crescer.
verdade, eu logo quando eu cheguei no início aqui, quando a gente foi sucesso, lá no primeiro CD, dentro da banda mesmo, assim, na equipe, eu já consegui fazer com que eles virassem meus fãs também. Então, eu trabalho com amigos, eu trabalho com fãs, e trabalho com a galera que é super bacana, que merece também estar nesse sucesso, mereceu, merece muito mais, que está de parabéns também estar completando esses 10 anos junto comigo. Quero agradecer você, toda a galera do Rio Grande do Norte, a turma boa que veio de Mossoró, Forrozão na TV, vocês não poderiam faltar, que na verdade vocês fazem parte dessa história, né? Olha, para mim é emocionante, porque assim, está sendo uma responsabilidade imensa, né? Uma responsabilidade imensa em estar aqui nessa rodada, mas que eu estou abraçando mesmo, que é uma família, é tudo lindo e é uma emoção enorme. Pelo menos eu já estou emocionada antes de começar o show, imagina lá em cima. Felicidade grande. Primeiro são meus amigos, vizinho, Olho d'Água do Borja, minha terrinha, né, Caraúbas. É uma alegria grande, foi maravilhoso. Eu nunca tinha tocado aqui em Recife e o presente de Deus, foi uma coisa de Deus. Vendo todo mundo cantar minhas canções, da primeira à última, como se eu já viesse tocando aqui há muito tempo. Então, assim, eu só tenho a agradecer a Deus e agradecer também a todos que estão fazendo essa festa, a gravação desse DVD, dessa rodada, por ter convidado, você está entendendo, para fazer o nosso show e dar uma palhinha junto com o seu Raiz, cavalo de Umarizal. A gente é uma satisfação muito grande, né? Depois de ter rodado o Nordeste, o Brasil, o exterior, gravando esse DVD, que pra gente é um orgulho muito grande. E aí, agora, jogar esse DVD pra rua, fazer um novo trabalho, tá falando que tá rodada com muita pressão, é isso aí. Então, acho que espero gravar o de 20 anos. História de sucesso. Pessoas que trabalham
seriedade, com respeito, com muito profissionalismo e carinho aos fãs. Ansiedade bate, bate, mas a gente já está acostumado, vai tirar de letra. Gente, que fino, tudo personalizado. Oi? Menino, aí vocês vão vir aqui, é? É a caminha ali. Bom que tem som. Certo. Aqui é o porta-bagagem tradicional. Da cadeira de raiz, né? Também, certo? Aqui são os bancos são todos padronizados. Sim. Nós percebemos que ele é humilde de verdade, né, gente? Porque qualquer outro cantor, né, com o sucesso que ele tem... Aí é invocado, é? Gente, é bonito no rolar. Primeira, viu? Camila, passa a mão na tua cabeça assim, ó. Na luz aí, na luz. Menino. Na luzinha, vai. Passa a mão. Essa aí, Camila. Olha aqui, vem cá, olha. Sim. Só assim, ó. Você vê tudo, né? Aí, ó. Aí é sensível, hein, gente? Gente, passa de novo, que não deu pra pegar direito, não. Passa a mão. Gente, que chique. A Camila gostou da minha cama. Né? Essa rodada de chato, parabéns. Pois e é. Ui, deixa tá bom. Ui, deixa tá bom. Nunca mais vou deixar você agir assim. Eu vou me dominar e ser dono de mim. Voltei para gravar os 10 anos da rodada. Estou muito satisfeito de estar aqui e mais ainda satisfeito com a participação do Forrozão na TV com Railson Carlos, que está de parabéns, a cobertura 10. Vocês estão arrasando e vamos lutar para quebrar hoje nesse evento grandioso, que vai ficar melhor ainda com a participação do Forrozão na TV com Railson Carlos. Abração, valeu. Para fechar, falar um pouco mais dessa rodada, descrever em uma palavra que é essa rodada para vocês. Ah, para a rodada é minha vida, tá? Tem alguém feliz aí? Joga minha batela no chão! Tristeza, matando uma história.